bem? Espero que sim. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. E hoje a gente vem com mais um vídeo bem legal. E é o primeiro vídeo do ano de 2021. E vamos estar fazendo, gente, uma resenha bem legal de um creme de pentear, tá? Então vamos começar o nosso vídeo com esse daqui, ó. Vou estar mostrando para vocês, vou estar falando para vocês dele, vou estar resenhando eles para vocês, tá? E aqui, ó. Creme de pentear, gente, que rende 30 aplicações. Então, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui. Não se esqueçam de se inscrever no meu canal, me sigam nas redes sociais, que vai estar aqui embaixo na descrição, meninas, tá bom? E feliz ano novo a todo mundo. Que esse ano seja de muita paz, de muita saúde, muita bênção em nossas vidas, né? Então, bora lá resenhar o nosso creme de pentear. Ele é de 1 litro, meninas. Ele é vegano e ele é o Super Óleos, tá? Ele promete definição dos cachos, nutrição extraordinária, cachos brilhante, umectação e ação anti-frizz. Ele tem óleo de flor de laranjeira, óleo de coco e óleo de monói. Ele é indicado para cabelos desnutridos, ressecados e opacos. Ele é para cabelos ondulados, cacheados e crespos. E é ótimo para estar fazendo day after. E ele, meninas, é um creme de pentear que define, nutre, umectação. Dá para vocês fazer com ele. Ele promete muito brilho, maciez e zero frizz. E agora eu vou falar para vocês um pouquinho dos componentes dele, que é o óleo de flor de laranjeira, que nutre e envolve a fibra, selando e protegendo e eliminando totalmente o frizz do cabelo. O óleo de coco, que é rico em antioxidantes naturais e nutrientes, proporciona umectação profunda sem pesar nos fios. Também oferece maciez, brilho extremo e saúde aos cabelos. O óleo de monói age profundamente nas camadas da fibra, fornecendo força, saúde, elasticidade e muita sedosidade aos cabelos. Efeito cachos radiantes e rende 30 aplicações. Então, para quem gosta, né, de creme que rende bem, olha só essa indicação aí para vocês. Vocês vão adorar, que é de 1 litro, gente. Então, ele é sem sal, tem filtro UV, tá? Então, se vocês que usam bastante creme, quer economizar, porque pode estar, tá, né? É uma boa indicação aí desse creme que dá 30 aplicações. O valor dele eu vou deixar aqui embaixo para vocês, tá? Conferindo. Meninas, bora lá para nossa finalização com esse creminho maravilhoso. Bora lá, então. Então, vou arrumar meu cabelo aqui. Então, menina, já voltei com o cabelo arrumado, tá? Eu separei em 3 partes, tá? Vou separar essas duas aqui embaixo, essa eu prendi aqui em cima. Então, vamos começar. A textura dele, gente, é uma textura mais leve, tá? E super cheirosinha. Não é um cheiro forte, tá? É um cheiro suave. Então, vamos começar. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways. Till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways. And on.
cabelo pra soltar bem os cachos, tá? E agora eu vou deixar ele secar. Olha como que tá atrás o cabelo. Eu gostei já do resultado que ele deixou no cabelo. Ele já deixa um cabelo, gente, bem desembaraçante. Conforme você vai passando o creme, ele fica deslizando muito bem no cabelo, gente. Eu gostei bastante. E eu já senti que o cabelo tá bem nutrido, gente. Olha só. E bem molinho. Então agora a gente vai esperar secar. E aí a gente vem com o resultado aí dessa finalização com vocês. Pra vocês verem o resultado aí, se vocês vão gostar, tá? Então, até daqui a pouco. Voltemos, gente! Olha só como que tá o meu cabelo. O produtinho que a gente usou, que foi esse creme de pentear super óleos vegano, super definição nos cachos, nutrição e cachos brilhantes, gente! E ação anti-frizz. Eu adorei o resultado. E vocês, meninas? Comenta aí se vocês gostaram desse resultado que deixou o meu cabelo. Meninas, se vocês verem alguns vídeos meus, geralmente tem vez que o meu cabelo não dá nada de volume. Tem vez que ele dá volume. Tem vez que ele dá super definição, mas não dá volume. E tem creme, gente, que dá definição, né? E um voluminho, não aquele volumão, mas dá um voluminho. Porque tem creme que não dá volume, dá super definição só. Meninas, eu adorei esse creme de pentear, porque pra mim ver, ao meu ver, ele deu uma definição bom e ele deu um voluminho, gente. Em vista do que alguns outros cremes que eu uso que não dá esse volume. Eu gostei do resultado que ele deixou no meu cabelo. Olha só. Deixou um cabelo, gente, super maleável. Eu gosto bastante de creme que deixa meu cabelo bem soltinho, sabe? E bem fofinho, que você pega, você vê que o cabelo tá bem fofinho. É, eu gosto também daquele efeito umidificado, mas eu prefiro mais esse desse movimento que deixa o cabelo mais fofo e com mais movimento. Então, eu gosto bastante desse tipo de creme. E eu adorei o resultado que deixou no meu cabelo. Super definiu meus cachinhos. O frizz super controladinho. E deu super definição. Então, comenta aí nos comentários o que, que vocês acharam do resultado do meu cabelo. Então, é isso, meninas. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu vou mostrar pra vocês atrás o cabelo. Olha só. Como que tá meu cabelo atrás. Super movimento, né, gente? Eu deixei ele secar naturalmente, tá? E aí, eu vim aqui mostrar pra vocês esse resultado que ficou com esse creme de pentear aqui, ó. Super óleos. Então, tá aí, gente, o resultado. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Muitos beijos. Se inscreva no meu canal, me sigam nas redes sociais. E até o próximo vídeo e um feliz ano novo a todos!